Falo errado e o que é que tem? Não estudei pra doutor, não preciso ser letrado pra poder ser cantador. Quem assunta minha prosa, na roça também passou. É onde me sinto bem, desse jeito que eu sou. Em criança ouvi uns causos que foi meio assustador. Saci mula sem cabeça e o trem feio da besta, a lenda do berrador. Sem querer me amedrontar, meu pai tudo me ensinou. Com a cultura que tinha, foi o melhor professor. Quando no cabo da enxada, logo já me colocou. Pro moleque que eu era, foi o que solucionou. Foi trazendo a corda curta que a doma executou. Outro novo enredo, mão, não tem outro jeito não. É no freio, sim senhor. Para as teimas que eu fazia, minha mãe sabia usar chá de vara de goiaba. Se pudesse me pegar, era moita aquele tempo, meu conselho tutelar. De tardinha aparecia, com a carinha de gambá, me fingindo de inocente, procurando escapar. Se nem tudo sucedia bem do jeito que eu queria, minha orelha ia esquentar. Rua, vaca, rua. Bora lá, gente, chamar na capa. Minha infância aqui na roça, que me ensinou a viver. Bocudo, né, Chapéu? Falta de escrita boa não vai me desmerecer. Trago em mim honestidade, isso eu tenho pra valer. Dar exemplo pros moleques é o que posso fazer. Aí, ó. E a escola que não tive, com água, certeza né? Eles vai ter. Dentro do meu coração sei que tenho de montão tudo para agradecer. Fala errado e o que é que tem? Não estudei pra doutor. Boa tarde, boa noite para quem for assistir à noite. Vamos agradecer a Deus aí, gente, pela vida, pela saúde, por nos proteger, livrar de todo mal, todo perigo. Que Deus abençoe cada um de vocês, abençoe a nossa pescaria. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, Pesca Raiz. Acabamos de chegar aqui no rio aqui, ó. Olha lá. Olha o enrosco, ó. Vai espantar os piau, né, enrosco? E pedimos ajuda de vocês, que se inscreve no canal, compartilha. Assiste o vídeo do começo ao fim. Ajuda no tempo de assistir o vídeo aí. Quanto mais por mais tempo que vocês assistirem o vídeo, dessa forma o YouTube vai recomendar mais o conteúdo para outras pessoas. E vai pegar quanto, seu Chapéu? 10 hoje, se inscreve, compartilha e deixa o like. Deus no comando, bora lá. Ó, gente, começando a pesca aqui com a minhoca em riacho. Pegar uns lambari aqui, poder chamar as traídas na capa. Joguei uma quilera azeda aqui. Opa! Ó a garapa saindo do enrosco.
Primeiro do dia, da tarde. Agora já tá tarde, gente. Ó, saiu um cará, viu? Vou tá pegando ali, iscando o varão de traíra. Ali, ó. O certo é o lambari, né? Aí, gente, enquanto o lambari sai do enrosco, vai o cará, ó. Aí, gente, o que o Chapetel achou ali, ó? Arrancando minhoca no cupim. Olha só, que legal. Deixa nos comentários aí que bicho é esse, ó. Vou comentar aqui os homens. O olhinho dela ali. Olha, gente. Tirei o cará, coloquei o lambari. Olha lá. Eita! Vocês viram a diferença? Quase que eu chamei ela na capa, hein? Nem esperava que ia puxar já assim. Regaçou o lambari, ó. Aí arrumei a isca. Vamos lá de novo. Foi só acerta a fisgada, né? Vai, bocudo, vai, bocudo. Opa! Comeu? Ai, ai. Vamos lá, gente. Segundo lambari, hein? Que traíra esperta é essa? Tá doido? O Petel pegou uma joana. Pica-pau tratando o fiote lá, ó. O fiote ficou com a cabeça pro lado de fora, ó. Ó. Vai, bruto, vai, bruto. Eita! Puxou pra debaixo do mato. Vamos lá, gente. Já comeu um lambari. E também comeu uma joana. Traíra sai do enrosco, traíra. Vou chamar ela na capa. Pegar mais uns lambari aqui, gente. Sai do enrosco, bruto.
Foi? Ah, broto ligeiro. De novo. Aí, gente. Eu tinha pegado uma joana lá em cima, só que eu não filmei. Aqui peguei outra. Dá um lambari no rabo vermelho, ó. Já saiu. Chama na capa, Jefferson. É, Olha lá. Olha o tamanho do peixe dele. eu não quero pegar grande. Nem parece na câmera, ó. Filhote de joana. Um tereré do enrosco aqui, gente. Olha o pôr do sol. Que lindo, né? Mais um dia encerrando aí. Graças a Deus. Nós estamos aqui. Atrás das bocudas, né? Olha, aqui em outro ponto, ó. É, gente, as traíras tá esperta, hein? Tá comendo isca por enquanto. Já vou chamar uma na capa aqui, nesse ponto aqui. Esse ponto aqui é bom, hein? O rosto atravessou o rio? Ele pulando de cara dele da água. O rosto. Ele foi pular e ele caiu de cara. Vem pra cá, enrosco. Na sucuri chama você na capa, enrosco. Eu acho que deve ter alguma por aqui, porque não puxou nenhum peixe aqui. Vou voltar pra lá de novo. Lá pelo menos tava puxando, né, Chapetão? É. Vem. Isso. Você pegou os lambari? Olha o tamanho do chapéu de couro aí. Vamos lá, gente. Vamos ver se eu chamo ela na capa aqui, ó. Essa traíra. Talvez também é piau, né? Que tá puxando e não engola a isca. Olha lá, gente. O pica-pau tá lá em cima, com o bico de fora, ó. Tem dois. Tem dois, ó. Olha lá.
Mário cutucando não passa aqui, né? Ele come. Ai. E outro. E outro. Que alegria. Gente, nós vamos continuar o vídeo em outro lugar aí, gente, porque vamos ter que carregar a lenha, né? Carregar umas lenhas ali, porque tá sem lenha. Pra usar no fogão a lenha. Tá acompanhando aí. Aí, gente, ó. Acabando de fazer a carga aqui, ó. Tá vendo? É, gente, isso aí. Vamos que vamos aí. Vamos comer um pouco. Tá na hora do almoço. Hoje é meio-dia e... Meio-dia e 32, viu? Ai, quase que eu... Foi? Puxou? Não. Chama na capa aí, Patrícia. Pica o bicho pra nós aí. Eu não sei cortar, corta sim. Tá. Eu não sei cortar. Aquela vez eu fui cortar na quadra e bagacei tudo. Vamos lá. E eu vou chamar o franguinho na capa. É, você não fica nem bravo. Não. E ó, Franguinho assado aí, gente, ó. sem rosco. Até o enrosco sentiu o cheiro já, hein? Dedicar esse frango assado a todos os inscritos aí, ó. Ó. Top. Aí. Também não sei cortar muito não, vou arrebentando Amanhã assim. abre ele no meio. Sim, né? Aí. Tem um limãozinho também, ó. Vou dar uma eliminada na banha. Ó. Dedicar todos aí. Olha lá. Vai comer quantos quilos, Chiquinha? 1000 quilos. Vai espantando os mosquitos de manhã. Quantos quilos, Chiquinha? 70 quilos. Aí, ó. Vou pegar mais. Patrícia, quantos quilos a bruta? 20 quilos? Aí, ó. Você que pega isso aqui? Ela é bruta, né? Essa é. Engrossa o óleo. O preto já tá garantido aqui, hein? Chamar mais os bocudos na capa lá. Tá bastante calor, o clima tá abafado. Tá bom pra pegar as bocudas. Saiu duas ali. Uma tua, 3, 4. 4 bruto. 4. Senhor. Tá vivo? Uma é grande. Aí. Essa aqui é a segunda, uma é grande. Quem pegou a mais grande, Chiquinho? Eu! E essa aqui, ó. Será que não foi eu, não? Quantos quilos? Tudo junto? 100 quilos. Tá pega, aí é bruto. Ó, os lambari também de isca. Tanto que tem. Pegar mais ainda. Isso aí. Eu quero compartilhar patinho. Isso aí, pessoal. Mais uma pesca de hoje, completando a pescaria. É. Pegamos muito bruto hoje.
Sim. Parece que hoje encerrando mais um vídeo. É. Convidando vocês para compartilhar, se inscrever no canal. Olha aí, ó. Olha o frito das bocudas aí, ó. Top delinho, hein? Só chamar na capa agora, ó.